Aí, rapaziada, testei a motoca hoje de dia. Tava aí 20 graus Celsius. E agora tá 17. E troquei o escape também, agora tá original. Acabou o barulho, rapaziada. Bora que bora. Bom, rapaziada, então vamos testar a motoca agora à noite. Só esperar dar uma passada no trânsito aqui. Já vamos iniciar. Aqui eu zerei. Eu não sei se isso aqui funciona sem internet ou não, mas deixei ligado pelos dados pessoais no meu celular. Então ele tá online. E vamos ver se com o escape original vai melhorar. Vamos lá, rapaziada. É, rapaziada, parece que não, mas dá uma diferencinha boa com o escape original. Claro que não tem o mesmo som, né? E muitas vezes a gente acha que o barulho mais alto é sinônimo de mais potência. Vou tirar o celular daqui. Do pai aí, puxa aí essa fita aí. Então é isso aí, rapaziada. 9h54 da noite. Motoca testada. Essa é a segunda parte do vídeo, então. Aí só pra gente garantir que tá na mesma regulagem, não foi mexido nada no motor. Deixa eu ver onde é que acende a lanterna aqui desse celular. Pinhão 16. Pinhão 16. E a coroa. Vou empurrar pra trás. Vai mais pra trás um pouquinho, vai. Aí, tá bom. E a coroa 38. Então é isso aí. Finalizado o teste. E falo pra vocês, rapaziada. Dá para atingir mais, dá para aumentar a calibragem dos pneus. Eu também, particularmente, ficou bem pesado essa relação. A quinta marcha não chegou a cortar. Então, acredito que um pinhão 15 na frente aqui tinha ficado perfeito. Mas era só para mostrar para vocês quanto que só um comando melhora na moto e a relação, tá? Porque muita gente tem dúvida, né? Que quando põe o comando,
se vai mudar a velocidade no painel. Então, infelizmente, não muda se não alterar a relação ou se não alterar o RPM. Beleza, rapaziada? Então é isso. Só por desencargo aí, ó. Mais uma partidinha para vocês verem. Capinha original. Yeah.